Pedir perdão a Deus e assim recebermos o seu perdão
a sua misericórdia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, dirigi a nossa vida segundo a vossa vontade, para que mereçamos produzir abundantes frutos de boas obras. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Assim como no tempo passado, foi o melhor da terra de Samaria e de Neftali, foi o também no futuro será o forte do glória. O caminho do mar, o além do Jordão, a Galileia dos gentios. O povo que andava nas terras viu a grande luz, para aqueles que habitavam nas sombras da morte. Uma luz se levantou, multiplicastes a sua alegria, aumentastes o seu coração. Recebiam na vossa presença como os que se alegram no tempo da colheita, como exultam os que repartem despojos. Vós cobrastes como no dia de Madian. O jugo que pesava sobre o povo, o madeiro que ele tinha sobre os ombros, e o bastão do opressor, a palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. A quem hei de temer? O Senhor é protetor da minha vida. De quem hei de ter medo? O Senhor é minha luz e salvação. Uma coisa peço ao Senhor, porém avançada, habitar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para gozar da suavidade do Senhor e visitar o seu santuário. O Senhor é minha luz e salvação. Espero ver e contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Confia no Senhor, sê forte. Tem coragem e confia no Senhor. Senhor é minha luz e salvação. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, rogo-vos pelo nome do nosso Senhor Jesus Cristo, que faleis todos os anos de linguagem e que não haja divisões entre vós, permanecendo bem amigos. No mesmo pensar e no mesmo agir, eu sou de meus irmãos, pela gente que eu que há divisões entre vós, que há entre vós em mim. Eu sou de Paulo, eu de Apolo, eu de Pedro, eu de Cristo. Estará Cristo dividido? Porventura Paulo foi crucificado por vós? Foi em nome de Paulo que recebeste o batismo? Na verdade, Cristo não me enviou para batizar, mas para anunciar o Evangelho. Não, porém, com sabedoria de palavras, a fim de não desvirtuar a cruz de Cristo, a palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia! Para aqueles que habitavam na sombria região da morte, uma luz se levantou.
Desde então, Jesus começou a pregar: arrependei-vos, porque o reino de Deus está próximo. Caminhando ao longo do mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, seu irmão André, que lançavam as redes ao mar, pois eram pescadores. Disse-lhes Jesus: vinde e segui-me, e farei de vós pescadores de homens. Eles deixaram logo as redes e seguiram-no. Um pouco mais adiante, viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João, que estavam no barco na companhia de seu pai Zebedeu, a consertar as redes. Jesus chamou-os, e eles, deixando o barco e o pai, seguiram-no. Depois começou a percorrer toda a Galileia, ensinando nas sinagogas, proclamando o Evangelho do Reino e curando todas as doenças e enfermidades entre o povo. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Pelo Santo Padre, Papa Francisco, o nosso Bispo, pelos presbíteros e diáconos e pelo povo que nos foi confiado, oremos em nome. Ouve, Senhor, a nossa súplica. Pelas autoridades públicas do nosso país, pelas instituições particulares de solidariedade e pelos homens que promovem o bem comum, oremos em nome. Ouve, Senhor, a nossa súplica. Por todos os que se encontram em viagem, pelos que nunca saíram do cativo das suas terras, pelos cativos e prisioneiros, oremos em nome. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Pelos nossos irmãos que sofrem, pelos que vivem na tristeza ou no desânimo, por todos os que se afastaram do Senhor, oremos em nome. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Por todos nós que vivemos nesta igreja, pelos fiéis que no futuro aqui virão orar e pelos que já partiram, marcados pelo sinal da fé, oremos em nome. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Pelo dom da vida do Fernando, que hoje faz 80 anos, para que Deus sempre o abençoe, oremos em nome. Ouve, Senhor, a nossa súplica. Fazei, Senhor, que vos sejam agradáveis as orações da vossa Igreja suplicante e concedei pela vossa misericórdia o que por seus méritos não ousa esperar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
Eu sei que a garagem está sem, e só se vai fazer.
É que as pedras ele chute. Mais ou menos, mas nota que só está precisando. Quem é este gajo? Isto não faz parte da fotografia. Não faz parte, Não, mas a gente passa.
Thank you.
Sasha! Queria agradecer a todos a vossa presença neste pequeno convívio dos meus 80 anos de vida e do Mourinho Mel Rui, que fez 66 anos no dia 14 69. E que quis partilhar comigo o aniversário dos nossos anos. Muito obrigado ao Padre Giselo, que todos os anos me oferece uma missa no meu aniversário, aos meus irmãos Lígia e João, sobrinhos Laura e Luís Miguel, aos cunhados Bete e Miguel, que vieram de propósito de Lisboa para este convívio. Um muito obrigado. Por fim, um obrigado à minha mulher que me... A todos os meus. Podes agradecer-te demais. Podes agradecer-te demais. Há 43 anos. Coitada. Aos meus filhos, coitada. Me... A um estado a que tu chegaste. Agora o problema. Ao Laura. E ao Hugo, que me deram dois lindos netos. Nação, sou fã. Obrigado. Nada, é. É bom, Fernando. Obrigado por nascer. Eu estou aqui presente para esta magnífica festa e que é tua. Neste dia 21 de janeiro, celebramos-te com fé e alegria. Então, gostava de dedicar este discurso a ti. Obrigado. Calma, para o meu padrinho, o meu segundo pai, um grande obrigado por tudo o que me proporcionou na vida, por toda a ajuda, dedicação e carinho. Em nome de todos os familiares e amigos, gostava de dizer parabéns. Desejamos as maiores felicidades e, essencialmente, muita saúde para que connosco possa passar muitos e bons anos. Eu e a Cátia somos presentes para escrever este discurso, finalizando com um grande beijo do Tenoito. Muito bem. Não consegues ver o poeta. O boa calma. É um poeta, está cá aquele político. Já ainda falta. Já acabou. Já acabou. Agora falta o discurso do Rui. Thank you.
Fantasma. Rui, Rui. Máquina, fotográfico. Ah, e eu, quando eu tenho uma coisa, eu tenho uma coisa. Ah, eu tenho uma coisa.
Olha a piada, deixa eu ver. Olha, veste o meu teu cabelo. Tchau. Esse vê-se logo, não vai cá. Não tens a cara, estou bocado. Obrigado, então. Tchau, pá. Tchau. Chora o copo. Estás louco hoje. Olha, Permela, a gente está desmoito, estás aqui. Muito bem. Todas, desde que a cama aqui não dá, eu não vai ao caminho. Anda para aí, anda! Todos manos! Ai, é tão lindo! Não é? Chora um bocadinho, chora! Os nacionalistas são incríveis! Já tenho aqui um beijinho! Um beijinho! Um beijinho!